Olá, amiguinhos! Tudo bem? Hoje eu estava lendo muitas notícias sobre dinossauros. Quanta coisa eu descobri! E sabe uma observação que eu fiz? Nos textos sobre dinossauros tem muitas palavras escritas com SSS. Vamos assistir uma videoaula para descobrir quando usamos S e quando usamos SS? Então vamos lá! Até logo! S e SS. Já sabemos que o S tem som do S. Então, no meio da palavra, eu sempre vou ter que usar dois S's. Por exemplo, a palavra professor. Temos que usar SS. Promessa. SS. Mas há casos em que o S vai ter outro som, o som do Z, o som da letra Z. Por exemplo, a palavra abuso. Ou seja, o S com o som do Z, ele vai sempre estar no meio de vogais. A palavra casa. Veja que o S está no meio de duas vogais, A e A. Por isso, o som é do Z, casa. A palavra Brasil. O S também está no meio de vogais. Por isso, o som é do Z, Brasil. Já no início das palavras, o S sempre vai ser som do S. Sapo, sacola, sala. É isso aí, meus amores. Tchau, tchau.